Sejam muito bem-vindos ao Pós-Show, o show pra você do Pós-Pelada. Hoje faremos umas baguncinhas com os nossos convidados. E sem mais delongas, fiquem com o vídeo. Pressão, mano. Ah, vai logo, cara. Fala, gente, eu tô aqui com esses idiotas. Esse é o idiota número um, é o Caio. O maior idiota de todos tá aqui, o João. Tô aqui com o João. Era conhecido do canal já, né? Profissional aqui no canal. Já dono do Pós-Pelada. Ah, Pós-Pelada comprei a sociedade, já que vocês não sabem ainda. Meu Deus. Grandíssimo Ian também. Eita, lá, vamos lá. Cadê o jogador, filho? E o Caio? E o Caio? Só o Caio, só o Caio. O Caio, grande Caio. Aê, grande Caio. Qual que é a relação de vocês com o futebol? Já joguei com todo mundo, né? Ah, mano, a minha... Eu vou começar a responder. A minha relação com... Idiota, cara, não tem como. A minha relação com futebol, cara, foi assim, muito curta, porque... Foi um relacionamento rápido. É, foi um relacionamento rápido, nem um pouco intenso, porque eu joguei no clube que eu frequentava, que era Arel, e joguei ali o período da minha... Só na infância. É, minha infância pré-adolescência, até os meus 15 anos, aí depois eu parei. E aí depois, de lá, eu comecei a jogar LOL e... Mas e o Fifinha, assim, Fifinha? Não, Fifinha rola, Fifinha rola. Eu assisto também, sou palmeirense. Eu gosto. Palmeirense, dá uma puxada mesmo. Dá uma puxada. Mas, inclusive, você falou do FIFA, eu conheci o João... Amassando ele, já falei, a gente já falou no canal já. Verdade. Mas ele tomou um atropelo. Eu tava de visita no grupo da igreja. Por coincidência, eu fui respeitoso. Agora o Caio. O Caio vai falar muito. Não, vamos ir primeiro. Deixa o melhor pra ele. O Caio. Com 4 anos de idade, eu comecei lá em Cotia, na base do São Paulo. Bom, minha relação com o futebol começou muito cedo, né, cara? Foi a capoeira com 3, daí com 6 eu entrei pro karatê, foi antes do karatê, foi com 5 anos, lá no Bem Bem Futsal, quem é de Londrina vai conhecer. Então você não é de Londrina. Você não conhece Bem Bem Futsal, cara? Bem Bem. Nem existe mais, existe ainda. Vocês são velhos, eu acho que existe ainda. Mas eu conheço o Bem Bem. Ah, mesmo não. Bom, eu treinei lá no Bem Bem, treinei no Londrinense também. Aí você conhece, né? Treinei no Londrinense. Jogou na Mamadeira. Mamadeira até o sub-15 eu fui no Bem-Bem. Aí sub-17 eu fui pro Londrinense. É isso aí. Aí também joguei na Epismel, aqui em Londrina, futebol de campo. São Paulino desde jogou pequeno, em todos, né? Jogou em no FIFA eu gosto de trazer alegria pros meus amigos, né? Deixar eles ganhar e tal. E cara. É isso, cara. Só futebol de São Paulino, né? Eu já tive meu momento de glória, agora é só. Não, tá voltando um pouco. Não, voltando. Já ganhei lá no Brasil. Tá revitalizando. Pegou com a mão e tirou com a outra. Perdeu o pênalti. Contra ele deu, foi foda. E aí o outro, São Paulino? Fala você. Mano, é a mesma coisa do Ian. Tipo, do futsal, com 4, 5 anos, comecei lá na Arel. Aí pro campo, eu fui com 13 pro STC. Com 17, joguei em Londrina. Copa Tribuna, foi dispensado uma semana antes do campeonato começar. Joguei pros 9-2 lá, pros 9-4. Aí meio que comecei a desistir, velho. Só que aí na faculdade, o amor pelo futebol deu uma reacendida. Eu joguei o Gia, os jogos. Sim. Esse ano, eu tenho isso aí na minha carreira também, esqueci. Inclusive, esse ano foi 10º jogo, que eu joguei pela PUC. Você já aposentou também, né? Não. Você acha que ele aposentou? Talvez, você já formou? Já. Você já foi da Liga, então. Não, formado joga de amor. Formado ouro. Pelo amor. É, por amor, só pode ter. Ele joga em formado do adamante, latina. Eu jogo porque eu gosto da galera. Ele vai pra resenha. Vai. Mano, mas esse ano os jogos foi meu último. Foi aposentado. A gente conseguiu passar pra menina lá. Aí com 21 eu fui pro Estados Unidos jogar, uma faculdade lá. E com 26 eu realizei meu sonho de jogar profissional. E agora só pelada. Só pelada. Vocês brincando, futsal joga uns 2 times. Ah, eu esqueci de falar que agora eu sou do futebol, né? Minha maior relação agora com o futebol é no futebol. Só achar que é tô apaixonado ainda não. Peitada. Ah, tô até aqui, ó. Como que é a peitada? Ah, você acha que um bacana não vai pegar essa tela, né? Mas faz sim que baixadinha assim. Sim, baixadinha. Ah! Aê! Já passou o pai. Oh, ia, quase tomei. Então vai. Vai quebrar o estúdio. Nossa, dando bom. Nossa! Nossa! Que é isso? Acabou, chega. É isso. Você
deixou. Essa é a nossa relação com o futebol. É, e o futebol que agora deixou de ser muito importante pra gente, né? Porque o Passo Pelada abrange agora todos os públicos e... Não temos mais limitações. Assuntos. Acabou as limitações. Acabou, é só o nome. Mano, eu queria saber do João, assim, tipo, a gente já consegue especular, mas como é que vocês adentraram o mundo do YouTube? Pode começar, porque a sua é mais curta, se pode? É, a minha é mais direta e a galera já deve saber, né? Humilde. Se todo mundo já me conhece, mas eu vou contar do mesmo jeito. Eu não gostava de gravar de jeito nenhum. Na verdade, a minha frase foi: gostava de gravar quando era mais novo, Minecraft e tal, Pedro. Não gostava de aparecer. E aí eu comecei a não gostar de gravar. E porque começou a parar de ser Minecraft, começou a ser vlog, né? Aí, cara, eu comecei a não querer gravar e não querer participar e não gostar de jeito nenhum. E aí, cara, até que aconteceu as coisas que aconteceu, o Pedro precisou de um parceiro de canal. E aí foi quando eu entrei em 2018 fixo. Então eu ia pra escola de manhã, terminava a escola, faltava aula tarde se tivesse, ia gravar logo em seguida, meio-dia. E aí assim continuou até a minha faculdade, fiz um pouco de faculdade. Meu calor. Mas desde 2018. Desde 2018, cara, eu fiquei fixo no canal. Obrigado, e seguindo. Patrocinado. Patrocinado tudo. Tô brincando. Mas eu fazia essa, tipo, ia estudar, ia pra faculdade. E aí, acabava isso, eu já ia gravar. Aí, pandemia veio, aí eu comecei full time no YouTube gravação. Aí já tem pouco agora pra ver quem conta. A Adriana é mais nova que a minha. Cara. Lá em 1996, nascia um grande homem chamado Ian. Não, cara. Bom, gente, a minha história na internet, ela é assim. Eu era personal. Aí, por alguns amigos em comum, eu acabei conhecendo um youtuber aqui de Londrina, o Mike, não sei se conhece. Uma pausa. Dá pra perceber que agora não é mais personal. É que eu não posso opinar, né? Eu achei que era bem. Fez faculdade. Fiz 12 anos de educação física, não me formei. E tá no segundo ano ainda. Não, daí agora eu já larguei de novo. Mas, cara, foi assim, eu comecei a gravar com o Mike. Porque, sei lá, tipo, ele precisava de alguém pra gravar, Ian, você é meio louco mesmo, vem gravar aí comigo. Aí comecei a gravar direto, vi que a galera gostou, vi que eu comecei a ganhar bastante seguidor e tal. E aí comecei a ficar na dúvida, tipo, será que eu quero gravar? Será que eu quero continuar na educação física e tal? E aí, tipo, aconteceu umas paradas que meio que me puxou mais pro lado de largar a gravar, entendeu? Tipo, voltar a ser personal, voltar a dar aula e tal. E aí, quando eu tava quase fazendo isso, o Pedro me chamou pra gravar. Quando eu tava, tipo... Vocês quase se livraram de mim, cara. Quando eu tava, tipo, o Caio sabe bem os detalhes de tudo, mas pra não deixar muito grande, vou falar assim. Então, foi tipo isso. Eu tava, tipo, não vai ser mais a internet, vai ser a educação. Tava desistindo. E aí, no meio de uma madrugada qualquer... Aliás, foi 5h46 da manhã. Ele me mandou a mensagem. Um áudio. Foi um áudio. O áudio foi junto. De um minuto. Daí eu falei, opa, aí você virou isso tudo. Eu acho que isso aqui é um sinal, né? Não foi do nada, né? Porque conheceu um personal, que é o Guto, e aí a gente conheceu pelo Quirino e tal, que não sei o que, tá, começou a fazer a aula, e esse aqui fazia um pouco de aula, às vezes, com a gente, entendeu? Tava no mesmo horário, a gente conversava, trocava ideia, falava, esse cara é da hora e tal. E a gente chamava ele para algumas gravações que o Pedro fazia. Então ele era Round 6, ele tava, ia fazer essas gravações e tal, ele tava. Aí o Pedro falou, o cara se não me engano, tá, eu não passei o contato, o primeiro vídeo que ele foi chamar, ele foi de figurante da Frida. Agir, pediu, eu passei o contato do Ian, que ele gravava comigo na época ainda. Aí eu falei, cara, aquele cara é. Não quer falar que ele gosta de mim. Não falei que é legal, falei que era ok. Não, eu posso falar então, ele rende bem na frente da câmera. Tô zoando só. Aí eu falei pro Pedro, esse cara é bom. Chamou ele. Aí virou fixo. Faz quanto tempo você tá fixo assim, jogando? Desde essa primeira vez que ele chamou realmente assim pra ficar fixo no canal, um ano e pouco, velho. Em junho. Foi em junho demais. Foi isso, tá? Que fofinho, ele lembra mais da minha história do que eu. Próxima pergunta. Mano, o meu foi estranho. O Ian faz parte do bem do começo, assim, porque minha irmã
entrou em 2018, lá, começou em 2018, em 2019 ela começou a gravar, tipo assim, não todo dia com eles, e aí do nada minha irmã começou fixo com eles, mas eu nunca tinha interesse de, tipo, estarzinha, entendeu? Carolzinha. É, Carolzinha. E aí, tipo, eu sempre namorei, então eu não tinha essa vontade de estar ali e tal, aparecendo, então na minha irmã era bem, alguns vídeos só que aparecia. A pandemia veio, terminei meu namoro. Fez faculdade. É, eu sou formado, advogado. Aí, OAB. É. Eu tava advogando, inclusive, tava ganhando pouco. Aí, pandemia veio e mexeu com tudo. Mexeu com a empresa que eu trabalhava, com a advocacia, com tudo. E aí foi onde eu, tipo, falei, pô, comecei a sair com o Pedro de volta. O Pedro terminou o namoro, mesmo dia que eu terminei o namoro. E a gente começou a sair junto, aí eu comecei com São Paulo. Fogar as mágoas. É. E aí eu fui de, lá, de 15 mil seguidores que eu tinha, eu fui pra 70, 80 mil, assim, em questão de 5 meses. Aí comecei a receber fã clube, essa coisa, e aí esse carinho supriu uma coisa que eu tava sentindo falta, tá ligado? Eu tava meio uma deprê, né? É, juro, é muito real essa história. Seu irmão ainda falou uma frase pra mim, como é que ele falou? Eu não posso deixar um problema atrapalhar, porque o mundo continua rodando. Se deixar esse problema atrapalhar, o mundo vai continuar rodando. Isso depois essas coisas foram, fala dos podcasts que vai ser. Mas aí começar a gravar foi em 2021, que eu fiz meu canal. Que eu pedi pra Deus em oração, eu recebi o sinal, que... Mas aí foi onde eu fiz o Apucarana, que era mostrando o bastidor de futebol. Aí mostrei como é que funcionava. Tá, tá brincando agora também, né? Voltou a brincar. É, voltei a jogar brincando só. Não, era ligou a gravar. Eu voltei faz um mês. Então, aí... É, não, aí você... O Apucarana e tal... É, aí durante o Apucarana, é que eu falo que nem eu falo, as oportunidades aparecem. O Pedro me ligou uma quinta-feira à noite e falou assim, vamos pra Foz do Iguaçu, eu, você e o Quirino, tem uma gravação pra fazer lá. Falei, bora. E aí fui com o Pedro. Depois que eu voltei dessa, a Gi sempre pediu minha ajuda pra indicar pessoas, só que ela começou a me incluir também nos vídeos. Aí foi devagarzinho. Quando eu recebi uma mensagem dele, eu recebi a mensagem, se não me engano, um pouco depois dele, um pouco antes, mas foi o mesmo horário, mesmo 5 e pouco da manhã. Só que o meu foi, e aí, bora gravar? Aí foi indo e tal. Porque você já era amigo do Pedro há muito tempo. Eu já conhecia o Pedro, mas era tipo um negócio mais. Tipo, funcionava. É, né? Tipo, a gente já tinha jogado contra, a gente tinha bastante amigo em comum, mas era aquilo que você vê o cara e fala, opa, e aí, beleza? Mas agora foi isso. Agora estamos um ano junto aí nessa loucura aí, Joãozão. Vocês estão. Eu queria já deixar de parte, que o que é impressionante, eu já trabalhei com vocês em algumas oportunidades. Mas assim, é impressionante o pique de quão absurdo é o funcionamento das coisas, assim, tipo, parabenizar, né? Tipo, virou fofo agora. É, mano. Cara, eu acho que. Mas é que eu fiquei muito impressionado várias vezes que eu vi vocês, o jeito que vocês funcionam, e tipo, não, o Pedro também, como é frenético. É bom a gente ouvir. É, quem assiste é normal ali, né? Não, mas é que quem assistiu pronto. Nem imagina. Não, e foi 15 minutos no máximo. É, pronto, né? Que nem a gente pegar e fazer um vídeo que dura 50 horas, 24 horas ali de gravação sem parar, sem parar, sem parar, sem parar, cabeça mil, pra entregar tipo 10 minutos, os 10 minutos você vai assistir e aí sentado comendo uma pipoquinha e tal. E aí você nem faz. E é algo certo, a gente não quer que você que quem tá assistindo. É, não, quer se divertir. Mas, cara, é um trampo. Pô, tem uma polêmica muito grande que o pessoal acha que é fake algumas coisas. Assim. Sim, eu posso comprovar. Puta merda, no último agora, aranha, meu amigo. Quase caguei. Não, é que assim, eu já não tenho tanto medo, assim, eu já não sou um cara com tanto medo. Mas naquele momento ali eu. Você vai descobrindo novos medos. Não, é que na hora que falaram que era uma aranha, eu falei, tá, tipo. Mano, eu sei que hora. Aí chegou lá um dragão, pô. Eu falei, ué. Vai colocar, vai cortar e fingir que tá com o pé. Falei, não. Não, eu já sabia que ia ter que fazer. Porque eu já tinha participado de outras coisas. Mas assim, eu não esperava que seria um Pokémon. Sim. Aquele helicóptero também você tomou. Não, um helicóptero. Mas você ficou. Você ficou falho. É que eu caí depois e eu tava já lesionado. Seu topo tá na minha cabeça até hoje, o tênis voando assim. Muito bom, mano. Não, e já que a gente já entrou nesse assunto, fazer uma pergunta assim que eu gostaria de saber mesmo. Assim, qual que é o vídeo mais tipo, marcante, ou que vocês mais gostaram de participar? Porque, pô, o João já participou de 190 mil. Cara, eu tenho essa dúvida de saber quantos vídeos eu já fiz na vida. Ah. Mas não sei, ninguém vai contar também. Mas você vai dar uma métrica. É. Mas enfim, mano,
você dá para o convite mais? Tipo... Mas que vocês mais curtiram participar, ou que mais marcou vocês, vocês não tem um que é muito legal? Cara, eu honestamente acho que dia 13 de agosto, que foi o meu aniversário, nós gravamos um vídeo que a gente ficou pendurado na BMW. Ah, verdade, foi ele. Eu acho que foi muito marcante pelo momento. Ele chorando, né? Chorando. Porque a gente tinha começado, eu e o Ian, pô, tinha dado um mês, dois, que já era lá no vídeo. E era o primeiro, assim, vídeo, eu acho que pude até contar com o público, né? Porque o Ian, né, o João tá mais tempo nessa vida. O Ian não tinha essa noção do que o público tava achando da gente. Entendeu? Então, a partir do momento que a gente fez aquele vídeo, ainda foi meu aniversário, eu recebi tanto monte de carro. Gente, carro de som, da União dos Estados Unidos ainda. Então, tipo assim, foi muita coisa legal que aconteceu aquele vídeo. Aí acho que lá foi marcante mesmo pra mim. Você responde agora, que eu não sei. Esse foi marcante por causa de sentimentos. Ah, mas que eu mais amei fazer foi o Beto Carreira. Beto Carreira? Beto Carreira pra mim foi um dos vídeos seguidos de conteúdo, assim, tipo, de produção, entendeu? Fechamos parte de produção, da própria galera nossa trabalhando, da gente, nós três, a sintonia dos três gravando. Ah, mas é muito difícil escolher, porque você vai lembrando muito vídeo que a gente já fez, mano. É porque é muito vídeo, e quando você lembra, tipo, muito absurdo, assim. Não, e você vai lembrando o que a gente fez no vídeo, de como que foi, mano, vai te dando cada um, dá uma emoção. Você pensa, tipo, eu tava no navio do Santana. Muito foda. Eu peguei um avião de São Paulo, fui pra Navegantes, já fui pro hotel antes deles, eles saíram aqui de ônibus, foram pra lá, mano, hotel, ônibus, a gente, mano, foi, nossa, esse da carreira, acho que foi tudo um contexto muito brabo, velho. Pensou aí? Tem mais coisa que não. Cara, pode falar então, não, já tá entendendo. Vai falar pra você, vai falar pra vocês. É um marcante, cara. É o mais. Eu tenho. É o mais fera, o mais fera de todos. Eu tenho. É que é assim, tem dois. Tá bom, pode falar dois. Eu tenho mais marcante porque aconteceu uma coisa comigo. Pode falar dois, pode falar dois. Que foi o vídeo do barco, que eu fiz a esperteza de... Quase após eu não tava 6 horas gravando. Foi freneticamente, cansado, sem alimentação. Foi, mano, fazendo maratona. Maratona. O que acontecia? Eles esqueceram de mim. A gente tinha um minigame que ficava na lancha e a gente tinha que ir pra terra, isso lá em Punta. Só que acontece, mano, que a corrente... Ah, do que era, tipo, um resgate. Mano, a correnteza tava muito forte. Uhum. Então, 4 braçadas que a gente dava em direção da terra, a lancha, mano, voltava 50 pra trás e ficava cada vez mais longe. Mano, então foi muito fôlego, muito negócio. E aí, o que aconteceu? Deixa eu me explicar também. Vai. O vídeo de ação pra caramba, eu fiquei no barco o vídeo inteiro fazendo nada. Você deu uns tiros nos caras. Então, mas isso aí pra mim não foi nada. Eu começo a ficar agoniado quando eu falo, pô, não tô fazendo nada no vídeo. Aí ele falou, chegou o momento. Vou brincar. Vou pular na água. Vai brilhar. Vou pular 5 coletes, porque eu sei nadar pra caramba. E aí aconteceu isso que o João falou. Eu tava no barco aqui, eu pulei aqui, a hora que eu saí da água, o barco já tava a 200 metros de mim, a terra piorou. A gente tava esperando ser puxado por você. E aí eu desesperei. comecei a nadar. E não tinha ninguém no barco. Tinha um câmera no barco. Que não sabe nadar. O câmera não sabe nadar. Ele não sabe nadar. Aí eu comecei a nadar, eu dei 5 braçadas, eu já senti fadiga. E aí eu falei, mano, lascou, porque se eu der mais 5 aqui, eu não chego no barco, eu tô sem fôlego. Eu já tô com medo de mergulhar. Tipo, nadar vai de boa, agora mergulhar já começa a me dar um negócio meio ruim. Esse ponto é muito importante, avisar que você tem medo. É, aí o que eu fiz? Eu lembrei do boi selvagem. De costinha. Fiquei de costinha, comecei a molhar e gritar o Eliseu. Eliseu no barco! Porque dentro do barco tinha um barco inflável. Aí, tipo, a hora que eu escuto, ele me ligando a lancha. Não. Detalhe, ele não tem carteira de motorista. Eu falando barco, ele vai lá e me liga a lancha. A lancha não tem neutro. A lancha ligada ali sem marcha, ela já começa a ir pra frente. Uhum. Aí a hora que eu vi aquilo, não, comecei a berrar. Não, eu... O barco de borracha, ele tacou o barco, voou, eu só sei... O pior é que a gente tava correndo contra o tempo. Mas voltou. Voltando, tô aqui, né, gente? Então, assim, não, a gente tá correndo contra o tempo, porque, mano, o vídeo tinha que acabar 6 horas em ponto. Uhum. E, mano, era tipo 5h57, e o Ian nessa. E a gente falando, caramba... Aí eu voltei pro barco, me reativei, aí pensei, pô, tem que retomar a take.
Só que retomar teve, que eu tava na água sem colete. O que, que eu fiz? Voltou pra... Sem colete, não. Não, aí eu fiquei pertinho. Não, uma coisa, eu consegui puxar. Só que esse é o que mais me marcou, porque eu, né? Verdade, nesse momento aí, eles estavam terminando o vídeo e eu tava sujo. Ah, perdido. É, o Caio tava bem livre. Porque eu não consegui voltar. Na verdade, eu entrei, e o pessoal me esqueceu, tava à noite, numa ilha, e eu achando que um bicho ia sair da... no meio do mar. Eu achei que um bicho ia pegar e levar pra baixo ninguém, vai ser... O que eu mais gostei de gravar, cara, resumo. Eu acho que foi... Tirando esses que o Caio falou do Round 6. Porque eu realmente achei que eu poderia ganhar 10 mil reais. Eu não. Perdi a primeira. Foi emocionante pra você. Mas é que eu dei a vida também, né? Foi mais emocionante porque, tipo, era muito novo pra mim, né? Tipo, eu tava gravando no canal do cara que eu queria estar junto. E no hype do Round 6. Mano, conversando agora, vou te cortar um pouco pra mais. Ele nem começou, minha fala é uma coisa de vocês. Tem um vídeo que quando a gente começou. Que foi o vídeo lá na minha chácara. Ah, tá, da caixa de papelão, da torre de papelão. A comemoração nossa, depois se você tiver a oportunidade de ver o vídeo, nós fizemos uma torre de papelão lá na minha chácara. O guincho lá passando, sei lá, com o cabo de aço quase caindo. Mano, olha que terminou o vídeo, o Júlio, a gente comemorou de um jeito assim que acho que nenhum dos vídeos foi tão... Foi bem no começo esse vídeo, né? Nem tinha muita intimidade com o Pedro, a gente se abraçou lá em cima. É, que ele foi muito brabo. Você. Cara, não. Mas também. Eu vou falar, o Vitinho marcou por causa da. Agora, né? Você é o. Não, mas não. Participou de todos. Mas eu vou falar dessa nova leva com eles, né? O que mais marcou, mano, com certeza foi o do Resendor no espaço. Porque, mano, foi muito emocionante a gente fazer aquela busca e se separar. A gente separou, então a gente não sabia onde o Pedro estava. Cada um separou pra buscar. Atolamos o carro. Véi, fizemos tudo isso pra, tipo, no final, o Pedro achar a sonda. Ele achou. E, mano, ele estava perdido. A gente não sabia onde o Pedro estava. A gente só ouviu o grito dele. Achei! Aí, mano, que a gente ouve, a gente fala, ele tá lá, mano, com essa correria, a gente chega na hora exata que ele tinha achado a sonda, e a gente tá com essa pira, porque a gente quer fazer o vídeo, mano, o mais real possível, com a emoção real, e aí a gente queria achar todo mundo junto, né, pra ter a reação, e aí, mano, aconteceu ao mesmo tempo e tal, e, obviamente, as imagens do Resendor no espaço, com a trilha sonora, com tudo e tal, mano, foi um vídeo que me arrepia, e, mano, eu toda vez que eu vejo, eu falo, mano, esse vídeo ali é uma obra. É que esse vídeo aí, eu acho que ele ultrapassa qualquer... Não, esse vídeo é uma obra-prima, velho. Assim. Esse vídeo é uma obra-prima. Porque, mano... Porque é um marketing. Os outros, a galera até pode tentar, assim, talvez tipo, fazer parecido. Agora esse não tem o que fazer. Não tem roteiro, não tem nada pra fazer. É uma coisa, mano, que se não desse, não deu. É, tipo, dá pra dar errado muito fácil. Você vê ele caindo, ele tava pra cair, bateu um vento na hora que ele tá chegando. O balão estourar no começo, já não ia ter vídeo. O GPS não ligado, não ia ter vídeo. O GPS desligado, não ia ter vídeo. Caramba, de uma pomba passar no negócio. Caiu no rio, não ia ter vídeo, caiu... Mano, 100 metros do rio. Era tipo 9.999 coisas pra dar errado e uma pra dar certo. Isso é uma coisa que acontece muito. No do Beto Carreiro, ó, só de falar já me dá uma sensação boa. Cara, a gente acordou. Eu sei que eu vou falar, tem que falar. Não me importa, não. Depois você corta. A gente acordou pra gravar, menino. Caiu um temporal do caramba de 3 minutos. Sabe essa chuva que agora? Pô, foi suficiente pra vocês pensarem. 3 minutos. Não vai dar pra gravar o vídeo. Gravamos o vídeo, deu tudo certo. Acabou o vídeo. Acabou o vídeo. Mas não choveu de novo. Caiu 3 gotas. Só pra falar que, mano, a gente sentiu. Só pra gelar. Sim, não, a gente sentiu que, tipo, Deus falou. Todo mundo na hora, a gente não foi presente. Tipo. Ai, meu Deus, começou a chover. Foi tipo, mano. Não, também. Todo mundo sentiu que, mano, aquilo lá era Deus falando, ó, tô aqui, foi um bom vídeo e tal, bom trabalho com vocês. Foda, e, mano, não sentiu. Quer saber um vídeo também? Que Deus teve pra gente ver no contrato. O vídeo do rapel. Já não tem mais nada. É não, mano. É. Como tu pede? O Ian falou já a história mais inusitada que aconteceu com ele. Quase morreu do barco. Queria saber de vocês dois. Eu sei que o Caio uma vez rasgou a calça em Maringá, que eu tava no vídeo também. Queria saber essas coisas que aconteceram que vocês tiveram que
que lhe dá, entendeu? Eu tenho uma pra falar pra você. Eu nem lembrava disso. Eu tenho uma pra falar pra você. E pro Ian. Eita. Do Foz do Iguaçu, Bar de Gelo. Nossa, regacei meu pé. Por quê? Irmão. Tá ligado aquele Bar de Gelo? Sim. A gente ficou lá sem roupa. Cozinha. A gente ficou sem roupa. E descalço, no gelo. E aí, eu esperto, tenho noção que quando você fica descalço no gelo, né? Tem um mais beléu. E saí. Agora eles ficaram. Eu queria 5 mil, 5 mil reais. Eu falei, brava. Esse é meu, fiz esquece. Aí, cara, perderam 3 quilos de pele de pé. Não, o meu eles pé, descascou o pé inteiro, assim, ó. Dos dedos até a sola inteira, assim, ó. Com a sola inteira, pá. Foi isso. Virou digital. O Caio também. Tudo por dinheiro. É, ficamos em cima de um icezão desse tamanho. Ah, assim. Eu tenho uma boa. Ah, tem uma boa. Eu pra mim, olha pra mim. Você vai saber, você vai saber. Dá dicas, calma. Foz do Iguaçu novamente. É, isso daí eu ia falar agora. Vindo. Ah, é verdade. Alugamos, a gente tava fazendo um vídeo. Isso pra mim é normal. Volta da Argentina pra Londrina. Uhum. E aí, nesse vídeo, tava nós três juntos. A gente alugou um Voyage. Um Voyage 1.0 mecânico. Colocamos o álcool nele e a gente veio, porque a gente não tinha dinheiro pra voltar, era só aquilo, né? Aí, cara, a gente veio, vidrão aberto, né? Porque não dá pra ligar o ar-condicionado. Passamos no posto da Polícia Rodoviária Federal. Ah, eu vi isso, velho. Tá com a carne, não era? E aí, você não veio, aí, vai, não mandamos 2 km. Mano, do nada. Mas chega. Uma ilusão, velho. É, mano, viatura. Liga o giroflex já na bunda do cara. Era COI. Mano, o Ian tava de boa. Eu tava dormindo lá no banco. E eu e o João veio me acompanhando. E eu falando, João, não tô enxergando nada. Tipo assim, porque era um breuzão mesmo. Então eu só via pra frente, pra trás, parecia que não tinha ninguém. Mano, do nada, do meio assim, uma luz. Pum. E o giroflex. Eu olhei pro João, eu já tava assim, mano. Aí, eu falei, mano, encosta aí, né? Encostou, morreu. O carro. Cara. Eu acordei com o carro morrendo. Eu falei, ué, que eu é isso? Falei, caralho, agora ferrou, mano. Desci do carro com fuzil na cara. Desceu, mano, os caras já desceram. Ele começou a gravar, velho. Eu falei assim, eu fiz. Tem. Aí eu peguei a GoPro, liguei ela. Saí do carro, abri o tripé e posicionei no teto do carro virado, virado pro enquadro. Já antes dos caras já ver o que a gente tava fazendo. Aí, mano, já saiu e aí tá tudo gravado. A gente levantando a camiseta e tal, os caras. Não, eu tava tremendo. Aí, mano, o que é? COI? Acho que é COI. É mano, operação especial cara, da Não é qualquer tipo de polícia, é, mano, só os caras, mano, pesado, tá ligado? Com um rifle e tal. Nossa, eu me caguei no vídeo. E aí, mano, tá tudo no vídeo. E eu acho que essa é uma situação inusitada boa. Porque nossa, essa não foi forte. Foi um susto. Da gente falar, mano, a gente tá lascado. Nós, Núcleo de Operações Especiais. É, o GRE. Então lascado, estamos com um pedaço de carne da Argentina. Nada a ver, a gente não sabia se. Que três moleques. Como a gente vai explicar que é um vídeo no YouTube? No meio de um breu. Aí um cara conhecia ele. As filhas dele conheciam. É, conhecia o canal dele. Só, cara. Foi cara, eu acho que até hoje foi o Bife que salvou a gente. Porque a hora que eu falei, não, pode ver lá, tem um Bife. O cara voltou e falou, Steve, tem um Bife lá mesmo. E deu risada, tá ligado? Foi, então, acho que foi isso. Mas assim, mano, já aconteceu muita coisa. Nesse você cara. Nunca se estatelou sozinho, que você precisou... Quase se salvar. Ah, o João não voltou de Maringá. É, já fiquei em Maringá uma vez. Mas eu te salvei na outra. É, fiquei em Maringá uma vez. Sem rede de celular. Sem celular. Bravo pra carteira. Fiquei muito bravo. Cara, eu nunca vi o João tão bravo. É, eu não tinha levado carteira, não tinha levado cartão, não tinha levado o celular, tinha levado, mas tava sem torre e tava sem carregador. Mas, mano, acho que é isso. Se eu parar pra pensar aqui no 5 dias, eu vou lembrar de outras, mas... É que tem... Cara, aquele vídeo de Assis também foi pra mim... O cara parou a caminhonete do nada, assim, pra pegar carona. Aí já passou umas situações que a gente ficou com um pouco de receio, tá ligado? Já chegando perto de ir pra mover pra próxima etapa... Opa! Eu queria... Porque o João falou assim, o Caio falou o carinho dos fãs na primeira etapa, lá no primeiro vídeo que ele fez... aberto, foi muito interessante pra ele. João, sim. Eu acho que convive isso com isso faz muito tempo. Mas, tipo, como é que vocês interpretam ou lidam com essa parada de que, pô, vocês movimentam, tipo, vidas fora do... Pô, eu entro lá nos
Foi um clube fizeram. Eu entro nos comentários, por exemplo, num vídeo que eu participo, e tem gente falando de mim, eu fico tipo, caralho, que foda, sabe? Tipo, o cara falou que eu fui bem, ou comemorou que eu. E eu sempre vejo, tipo, vai Ian, vai Caio, na torcida pelo Ian, na torcida pelo Joãozão. Não, o Joãozão tem, foi difícil, tá? No começo. Pô, o bagulho do você com a Joana lá é um dos bagulhos mais absurdos que eu já vi. É, assim, né? Forte, mano. Cara, é assim. No começo, eu ficava meio sem graça, assim, porque é isso que você fala, tipo, você começa a parada ali porque você se identifica com o bagulho e fala, ah, não, gosto de gravar vídeo. Só que aí você começa a ver que isso tá dando certo e, tipo, no começo eu ficava muito sem graça da galera. Achei, ah, pode tirar uma foto? Autógrafo. Então, a primeira vez que me pediram um autógrafo, eu falei, você quer o meu autógrafo? O que é isso? Eu lembro onde foi. Aonde? Foi com vocês, mano. Foi na escola, não foi? Acho que foi. Porque eu fiquei, qual que é o autógrafo? Vou escrever meu nome aqui pra você, viu? Na vida da escola? Foi alguma coisa, algum evento que a gente fez. Com criança. Pode ser. E cara, hoje em dia eu gosto de aproveitar. Tipo, eu vejo que a galera se identifica comigo é porque às vezes eu fiz ou falei alguma coisa que a pessoa concorda ou também faz. Então eu procuro, tipo, se a pessoa eu vejo, ah, Ian, o Calvo, não sei o quê. Eu procuro ver que, tipo, se a pessoa se identifica comigo por vídeo e ela tá me vendo pessoalmente, eu tenho que gerar um tempo bom pra ela ali, entendeu? Eu tenho que, tipo, se ela gosta de mim por vídeo, eu não posso decepcionar ela pessoalmente. Então tem que ser melhor ainda, entendeu? Então, tipo, esse pouco tempo foi isso que eu vi, que a gente tá ali pra alegrar eles, cara. Sim. Tanto pelo vídeo quanto pessoalmente. Meu, foi uma mudança em tudo. Tipo, desde o primeiro fã-clube e tudo mais, eu tento responder... Geralmente quase todo mundo, poucas pessoas eu deixo aí de responder, mas foi o que preencheu o vazio que faltava, então acho que foi a gasolinazinha ali que precisava aqui pra, tipo, o foguinho pra eu seguir, tá aqui hoje, tipo, não desistir, tá ligado? Porque no começo é muito complicado, eu comecei velho, né, então, tipo, tomar a decisão de mudar minha vida, eu era advogado, pós-graduado, trabalhava na empresa, tipo, teoricamente minha condição financeira já tava encaminhada pra... A todas as pessoas que eu tava em volta já estavam lidando com trabalhos, coisas assim, e eu voltar pra uma coisa assim incerta, duvidosa, foi o carinho deles que me fez. Eu acho que, tipo, acho, puta, a galera, às vezes tem os amigos mais velhos, nossa, tá trabalhando, olha e fala, não, que idiotice esse cara tá fazendo, não sei o quê. E a galera que assiste, acompanha, te dá mais. E o legal é que nesse sentido aí, por exemplo, meus amigos são mais velhos, tem as famílias deles, né? Hoje em dia, eles vêm falar comigo, faz um vídeo pra minha prima, pra minha sobrinha, pra não sei o quê, porque, tipo, acompanha, tá ali junto. Então, demorou um tempo, a gente ainda tem muito chão e Ian pra percorrer, né? O Joãozão também, se Deus quiser, tem muito mais chão também ainda. Só que eu acho que a gente já saiu do primeiro passo, tipo, então segundo degrau já. E esse, pô, graças aos fãs. Cara, é isso que os moleques falaram, né? Tipo, a galera que assiste, acompanha, mano, não tem a noção, não tem a ideia, mas é o que eu sempre falo e falo pra galera que eu converso lá no Instagram, no direct, que eles são, mano, combustível de tudo. Combustível pra ter vídeo no YouTube, combustível pra a gente ir no Instagram conversar, mano, combustível pra gente fazer tudo que a gente faz hoje em dia na internet. Porque sem eles a gente não estaria fazendo nada, entendeu? Então, é o cuidado que a gente tem de passar o melhor que a gente tem a passar para quem está assistindo, tomar os cuidados que a gente toma, né? Não jogar qualquer coisa para eles consumirem e depois reproduzir de outra forma e tal, que seja negativo. Então, a gente tem que passar da melhor maneira positiva tudo que a gente faz. E é isso que a gente tem que fazer. Sempre, cara, sempre que eu encontro, sempre que a gente... conhece alguém que gosta, alguém que acompanha os nossos vídeos, alguém que acompanha o Instagram, cara, eu trato da melhor maneira possível, porque, cara, é o que eu falei, sem eles, tipo, não existiria nada. Não tem nem motivo de a gente fazer, né? Não tem. Ó, pra finalizar agora, eu quero que vocês respondam de uma maneira bem curta, resumir o máximo que vocês conseguirem. Ah, é comigo, então. Eu vou falar um monte. Vamos por essa ordem aqui. Se você pudesse voltar no tempo e dar um conselho pra você mais jovem, mais pequeno, bem pequeno, assim, 10 anos, sabe? Já tem aquele conhecimento. Certo. O que você ia falar pra você? Posso falar? Siga a sua intuição. Ixi. Siga a sua intuição, Ian. Falou 25.
Era uma palavra só. Siga não, não. Sua intuição. É, você falou três vezes. É porque eu quis falar pra câmera. Você falou o Ian depois. Vocês estão enrolando pra pensar em alguma coisa. Pensei. Então vai, fala, vai. Bom, a minha é... João. João. Estou falando eu como... Eu não sei. 200 palavras. Cada um tem a sua maratona. Não se compare aos outros. Nossa! Falou o João do pulo. Ai, dormiu o pé. É isso. A minha ainda eu tô adaptando a minha vida hoje, né? Que acredite em você. Ah, tá. É porque eu ainda tenho... Só adaptando a minha vida. É, não, eu ainda tenho dificuldades, mas acredite em você. Tanto que eu tô... Believe yourself. Believe yourself. Tanto é isso aqui na convenção da DR que eu fui de Introsa, que não era uma... Era só da DR. E eu tatuei pensando que um dia eu queria estar lá com eles. É isso. E aí agora eu não, né, tipo, não sou contratado da DR, mas estou mais full time. É isso. E você? Deixa aí nos comentários o que você diria pro seu eu mais novo. Cara, já sei o que eu diria. Tá gravando ainda? Compre Bitcoin. Muito gênio, E começa agora o Pela 10. Vou ranquear o meu top 10, hoje no caso, refrigerantes. E vocês podem palpitar à vontade, podem opinar, podem discordar, podem concordar. Então fiquem à vontade. Para começar meu top 10... Bom, tipo, não vai ser nada demais, nada de menos. Acho que até vocês não iam tão longe assim, tá? Eu vou colocar a Pepsi Black. No 10? Ah, tá, porque tem alguns que nem no ranking. É, não, entrar, né? Exato, exatamente. Não, olhando ali, ela não tá em décimo nunca. Mas é porque assim, é um dos poucos zeros que tem aqui, é um dos poucos zeros que eu acho. Tipo, é que dá pra pau a pau com os que não são zero, entendeu? Entendi. Pra começar o ranking, Pepsi Black. Nono lugar. Vou diferenciar um pouco. Porque nono ainda não tem muito que vocês reclamarem tanto, né? Mano, não tem? Eu já não tô gostando. Depende. Ó, eu vou ousar sonhar, porque eu acho que ninguém experimentou, tá? Nossa, eu falei eu quero experimentar. Nada, velho. Nono lugar. Fanta Maracujá. Eu não posso falar, velho. Vocês vão ver pelo desenrolar que eu sou meio exótico, tá? Exótico é uma boa palavra. Não, você é tão exótico que eu nem sabia que existia Fanta Maracujá. Não, primeiro que com tudo isso de refrigerante bom na mesa, o cara me botar essa Fanta Maracujá, meu. Vai ser muito abaixo do esperado por mim, tá? Muito abaixo, eu achava que... Então se explicando, né? Cara, coloca aí pra gente saber qual que é a sua aí, que nós não tá gostando, entendeu? Você tá mexendo com o fã-clube dos grandes, tá? Essa eu achei a top 5. Top 5 fácil. Top 5, né? Fácil. Mas eu vou... Se for no saquinho e com canzinho, número 1. Mas eu vou deixar ela abaixo porque eu gostava muito da funada. Ah, isso é um ponto. Aí ela me deu uma desconstruída, voltaram, entendeu? Cara, mas tu vai dentro do Bahia. Mas ela perdeu um pouco desse valor que eu tinha quando eu era mais novo, entendeu? Mas é que pode bater essa bunda no meio. Nossa, voltou na cara. Nossa, voltou na careca do Ian. Eu sou pronto, tomou Pepsi Black da manhã. Ele tá fudendo. Foda-se. Não conseguimos colocar aqui, mas é o oitavo lugar, tá? Vai ficar até aqui atrásinho pra vocês saberem que não tá brincando mais. Agora, do 7 pra cima, a gente já sabe que tem 7 marcas muito famosas. Tem mais que isso, né? Eu vou com um que eu, tipo, muito bom, todo mundo toma. Mas nossa gloriosíssima Sprite em 7. Cara, você tá muito errado. Não? Não. Sprite eu gosto. Até não. Aceito a posição. Não. Mas o cara quer o menos 13 e você quer o menos... Não, eu até aceito, mas é que Não, eu gostei da Sprite. Eu tô ficando preocupado que vai ter em primeiro. Melhor. Como você tira suas conclusões? Chegamos no sexto lugar. Sinto, rei. Sexto lugar. Não concordamos em nenhum até agora? Nenhum, mas é o meu top 10. Então vocês têm o direito de aceitar, entendeu? Tá. Talvez seja um pouco crime, tá?
que não vai estar no meu top 5. Ele justifica muito, né? Não vai estar no meu top 5. Então vai. Eu vim manter. Nossa. Aí você vai arrumar briga com os dois. Eu não vou sair do filho. Eu não gosto tanto de Coca-Cola. Eu não sou. Eu, é foda a Coca, mas, tipo, top 6. Não, beleza. Termina logo o seu top 1 pra gente começar a xingar tudo que você tá fazendo. Coquinha gelada no verão. Você tá maluco. Não, então, Marzinha, tá. Câmera, faz assim, você concorda comigo. Aham. Maluquice. Nossa, quebrou. Alguma coisa ele quebrou. Chegamos no top 5. Não, provavelmente. Você chegou no top 5. Você. Provavelmente. Eu já vou ser esculachado pelo 6 ser isso aqui. A tubaína tá em oitavo. Mas sou eu que tomo, se você, né? Então. Botar essa água tônica que eu nem não, sei. Não, que não, não. Água tônica. Água tônica pode levar. Nossa, que eu não água acho. Água tônica. Essa bosta aí. Só velho aposentado. É, não, não, não. Top 5. Top 5. Agora a gente começa a conversar. Porque agora provavelmente vocês. Ou vocês vão cair matando muito, entendeu? Ah, a gente não caiu ainda. Não, não, então, mas agora começa a virar bagunça. Meu quinto. Ah, não, hoje. Schweppes Citrus. Nossa, muito forte. É. Muito forte. Eu posso falar, ela não tá nem no top 10. Tá. Cara, isso aí não, não tem, tá. Isso aí tem. Sabe com o que isso acabou? Com vodka. É o único jeito que eu tomo. Com vodka. Eu não tomo vodka. Eu não tomo vodka, na verdade. Só tomo com gelo. Eu não tomo vodka. Eu tô falando isso pra vocês porque tem alguns amigos meus que tomam. Mas não tem gelo, não tem. Quem que toma? Schweppes. Isso tem gosto de. Parece um chamito de. Sei lá. Na quarta posição, a gente tá empatado. Tem dois empatados. H2O tradicional. O cara tá pensando isso aí. Água saborizada. E o Guaraná Antártica. Como que você gosta? Não. Como é que você bota H2O e Guaraná na mesma linha? Tá na mesma... Tira essa mesa daqui que eu quero desistir do vídeo. Cara, isso é água saborizada. Joga, joga, joga. Isso é água saborizada. É bom, é gostosinho. É, não é uma delícia? É gostoso. Não? Tá, é gostoso. Ah, para. Não, é gostoso. É água, experimenta. Ah, é gostoso. Mesma coisa que Guaraná e melhor que Coca. Não, sim, mas o Guaraná, ele tá levemente acima. Se tivesse, tipo, 3,5, ele estaria ali, entendeu? Cara, você tá super errado que o Schweppes. Eu acho que você está sendo um paspalho. Cara, você não sabe que o Guaraná Antártico representa o Brasil no mundo inteiro? Você está comparando ele com uma água saborizada? Mano, sabe o que eu tô sentindo? Pô, nada contra vocês da H2O. Que... Ah, agora ele vai voltar aqui dentro. Nossa senhora! Eu comi. Isso não foi uma rota, foi um peido. Eu comi uma rota. Nossa, não dá pra... Eu vou embora. Eu tô segurando o peido aqui faz 2 horas. Nossa, você peida. Chegamos no top 3. Agora começa a ficar sério, né? Porque não. Top 3 é tipo os 3 que eu mais gosto. É merda, né? O terceiro lugar, pra redimir um pouco, coquinha de vidro, porque o vidro ele chama muito. Cara, não deveria nem ter. Não, a KS chama, beleza. Mas é porque o vidro, pra mim, ele muda muito a Coca. Muito. Nós estamos mantendo a mesma coisa. O vidro, ele realmente melhora muito. Sim, mas a tubaína tá em oitavo. Como é vidro, a gente vai colocar aqui atrás pra não correr o risco. Esse, né? É um dos únicos que eu vou. Mas, ó, Coca de vidro em terceiro. Agora! Nossa, agora só tem bosta. Agora! Em segundo lugar! Em segundo lugar! H2O limoneiro. Ah, você tá onde? Que cabeça com essa aguinha, velho! Isso é zero ainda, isso que é foda. Esse bagulho é zero e é absurdo. Pra mim tá bom. Cara, isso aí tem um gosto pior que a outra. Mas ó, sabe o que eu posso? Eu posso. Nossa, eu nem posso. Tem vodka. Tem? Tem vodka. Nossa, já tá com muito bebida no corte. Mas ó. Muito mas eu posso. Ó, vou dar uma. Informação, tá? Informação pra quem não tá habituado. Vocês já tomaram o 7-Up? Já. Isso aqui é 7-Up, sabia? Sério? Uhum. Não é? Tá escrito aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Cadê? H2O, olha aqui o que tá escrito. Ah, você não acredita em
tudo que você lê, não, rapaz. Isso aqui, mas eu já pesquisei. Eu pesquisei pra saber. Isso aqui é tipo um bagulho. Posso estar falando merda. Mas só porque é dos Estados Unidos. Não. Não, eu gosto da H2O. Não tem nada a ver com 7-Up. Eu gosto disso aqui. Porque 7-Up tem açúcar. Mas é que pelo que eu entendi, isso aqui é a receita do 7-Up antigo, que veio pro Brasil, não deu certo. E voltou de novo com H2O. Eu só me de H2O. E tá no meu top 2. E agora. Agora eu quero ver o outro. Não, eu tô com raiva de você. Primeiro lugar da minha lista. Puta merda! Até o seu top 10 eu não quero mais. Falei que essa porcaria não devia entrar no top 2. Que esse foi pro top 0, é, essa. Top 0, se você é melhor falsificado aí. Eu vou peidar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse top 10 aqui da mesa tá melhor que o que tá aí. 9 dessas aqui vão ficar de fora, tá? 9. Pra vocês, assim, tem alguma daqui que era obrigatório tá ali? Coca zero. Calma. Coca zero e quat. Deixa eu ver. Quat? Não, é do entrada. Tem que pensar. Se quiser, isso aqui. Da fórmula antiga, porque não tá. Não, o quat era. O quat era bom. Não. O quat é gostoso. Mas ele mudou agora, ele tá meio diferente. Sabe como que eu explicava? Quat é dourado? Não. Aquele que a garrafinha era assim era o mais fera. Não, era bom. Eu explicava quat, antigamente eu explicava. Eu tomava de um lado. Aí. H2O, ó, tava aqui, tá? Quarto lugar. Primeiro lugar. Muitas pessoas odeiam esse refrigerante. Mas eu já conversei com muitas pessoas que também acham o que eu acho, que são pouquíssimas. Eu sei de muitas pessoas que gostam muito desse refrigerante. Meu top 1. Ah, ele vai no Kenan Kiel, certeza. É a Fanta Uva. Nossa. Cara, eu vou respeitar o Fanta Uva. Não? Mas não top 1. Minha mãe falou que essa aqui, isso aqui não era nem pra tá, tipo, vendendo, assim. Porque, não, porque é péssimo. Não, eu amo Fanta Uva. Não, pra mim é top 1. E assim, top 1 e, tipo, não tem discussão nenhuma, assim. O cara foi da H2O0 pro negócio que mais. Então pronto. O cara meteu o top 5 com o. Não faz sentido nenhum. É pra falar. Não faz sentido nenhum. Vê os ingredientes disso aí, cara. Top 5, 2 H2O. 2 H2O. É, não, 1 Schweppes, 2 H2O, 1 Schweppes e a porcaria da Fanta. Não, tá tudo errado. Tudo errado, cara. Eu ouvi um amém? Não. Não, nunca. Não, nunca. Nunca. A única coisa que eu acho que a gente pode concordar com você é a Sprite, tá em sétimo. Onde lá? E a KS da Coca tá em terceiro, beleza. Cara, eu coloquei a KS da Coca em primeiro. Pra galera gerar uma discussão, vocês três vão ter que entrar em consenso. Eu fiz toda uma bagunça aqui. Demonstrei, o meu top 10 tá aqui. A gente descobriu que tem problema. No máximo eu trocaria uma tubaína, colocaria ela um pouquinho pra cima, dependendo de onde eu estaria pra comer com ela, entendeu? Aí beleza. Mas agora vocês três vão ter que entrar em consenso pra que a galera que tá assistindo veja qual é mais plausível, se é a minha ou se é a de vocês. Não, entendeu? Já tô sem Nós vamos começar ao contrário. Então vai. Nós vamos começar primeiro, top 1. Top 1. Pronto, aí. Tá, top 1. Top 1. Mas que primeiro, quem tá voltando? Coca de vidro, KS, pros mais íntimos. É. Segundo, classicão, cara. Ó, eu iria no. Aí, pronto, a gente vai. Vai. Tá, é um ano junto. Top 3. Guaraná. Top 3. Terceiro lugar. Top 3, tuba, né? Tubazinha, sobe. E tubaína, original. Quarto lugar. Tá plausível, beleza. Quarto lugar. Coquinha, é que eu acho que essa aqui não tinha nem que entrar, porque a KS já tá lá, né? Mas é porque é diferente pra mim. O gosto, então, pode, por mim, pode deixar sair pra trás. É, pra trás. Cadê a água tônica que vocês gostam? Não, tá. Jogaram fora a água tônica. Água tônica foi de abraço. Não, quase. Isso aqui pode deixar. Não, joga. Deixa aí. Não, dá pra ver que é o mesmo. Não, tá na casa do cara ali, isolou. Imagina isso fora. Quinto fato. Laranja? Ela ia estar no meio. Esse aqui foi eu, assim que pode tirar. Pode. Porra, mata falta de. Isso aqui, ó. Isso aqui. Não, não. Ah, tá bom. Minha mãe gosta disso aí. Só? Solta agora? Não, isso é bom. Aqui, é bom. Pode deixar aqui. Isso aqui tá bom.
deixar. Isso aqui também. Isso aqui não precisa. Não, mas você tem que já experimentar? Eu acho que tem que experimentar. Eu acho que jogaram o Fizz ali à toa também sem saber o gosto. É verdade. Cara, mas é com o top 10, entendeu? Quantos gramentos? Esse copo é mil, velho. Experimenta o Fizz e eu vou experimentar. Eu não quero experimentar o Fizz. Daí, o que eu experimento? É Guaraná da Amazônia. O Guaraná daqui eu gosto tudo. O Antártico é tudo Amazônia. Horrível. Ah! Ah, ela soprou! Ela soprou! Ah, horrível. Tá bom assim. Vai, cadê? Eu quero experimentar as plantas amarelas também. Como é feito o que os caras fazem com vinho? Não, mas sei. Certo. Não mostra não. Vocês tomaram isso aqui? Presta não. Essa iguaria, você tomou? Não, não, nem quer provar, mano. Confio nos meus amigos. Por isso o da Fanta Uva, mano, é muito gosto artificial, cara. Não, mas eu trocar, ó. Não vou trocar, mas eu, agora, depois de beber isso aqui, eu trocaria pela Fanta Laranja na minha. Por que, mano? Por que eu tô trocando mesmo? Porque você acha que é bom, fi. Eu vou decidir agora. É, coisa boa. Aí você colocou o meu sétimo e você colocou em botar sexto. Antes eu aceito, vai. Foda-se. Olha lá, não. Em sétimo, Sprite! Foi o único que a gente concordou. Foi o único. A Pepsi normal em sexto? Pega a Pepsi Black, mano. Pepsi Black é melhor Pepsi que Black. Pepsi. Não, não, cara. Calma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Faltam 2. Tá. Ah, é que os outros têm muito suco na... Eu colocaria agora empatado em nono. Suquita. Pepsi Twist. E Fanta U. Eu tiraria essas duas aqui. De uma fantinha Guaraná, não? É que daí pra mim entra. Eu gosto, mas é que ela tinha o seu grande empate, Guaraná. Já tem três, Guaraná. Gosto da Fanta mesmo do Caio, vai. Eu confesso que a minha lista é meio avacalhada, porque eu sou diferente. A nossa é mais simples, Ana, né, cara? Cara, vocês, eu acho que vocês foram muito no convencional. Assim, mas é que não é o convencional. O time tá ganhando, não se mexe, né, meu? O que vende mais, geralmente, é o mais consumido e o melhor. Entendeu? A Coca KS tá ali porque é a melhor de todas. O Guaranazinho, Tubarão, então nem se fala, voltou a ser. Vocês concordaram com a Fanta Uva? Não, a gente já escolheu pelo menos uma posição. Tá bom. Ficar feliz. Não, mas eu fiquei feliz que pelo menos entrou no. Não, né? Mas agora você ficou feliz? Por mim não entrou. Ah, isso é. Então saiu. Esse é o nosso top 10, assim, o consenso entre os três, né? Eu acho que é muito melhor do que o seu. E a galera vai concordar. Com certeza. Eu acho que não tem nem discussão. Começando o Pedala Buta, quadro onde eu vou desafiar os convidados. No caso, hoje eu não vou ir contra vocês. Vai ser entre vocês a brincadeira. Show. Só que quem vai determinar se vocês vão passar sou eu, entendeu? Você é o júri. Eu. Como que vai funcionar o desafio? Vocês aqui estão vendo os ingredientes. Coisa boa. Vocês vão ter que fazer um hambúrguer. Moleza. Porém, um de vocês vai ter que ficar vendado, sem poder enxergar. Mudo, sem poder falar. E o outro, surdo, sem ouvir. Sem poder escutar. Nossa! Cara, eu quero estar com fone de ouvido. Eu não quero surdo. Cara, eu já tô de óculos, eu sou o cego. O cego? Ah, pera aí, que agora tem muita escolha, meu parceiro. Então, mas tá cara, bom. Sobrou. Show. Mudo. Estamos aqui, estou vendado, Caio está... não tá ouvindo, né? E o Ian tá com a boca fechada, não é mesmo, Ian? Uhum. Ian, tá me escutando, obviamente. Uhum. O Caio provavelmente não tá escutando. Então, a gente vai fazer o quê? Quem que é esse? O que é isso? Não é você, Ian? Sou eu. Ah, você. Tá, beleza. Ian, você tá enxergando tudo. Uhum. Então, você me passa as coisas na mão e não sei. O que eu faço? Eu não sei. Fala pra mim o que eu vou ter na minha mão. Ouviu? Mano, eu sei o que você tá falando, mas fala mais alto. O quê? O Ian vai ser meus olhos. Tá. E eu vou ser a boca dele. E aí, eu com isso? Eu vou ser o quê? Vamos fazer a porcaria do. Ei, que o Ian tava tentando falar comigo! O Ian quer que você seja o presidente. Ah, tá. Presidente manteiga, beleza. E o que eu faço com a manteiga? Tá. Pão. João, eu vou te falar o que tem aqui. Tá bom? Aqui. Nós temos carne. Ah, beleza, aqui. Entendi, beleza. E aí? Aqui nós temos hambúrguer. Hambúrguer, tá. Manteiga eu já coloco no hambúrguer, exato? Aqui nós temos queijo. Queijo. Isso aqui não precisa estar aqui. Queijo.
Não, eu cuido dos muros. E isso aqui você também não quer, né? Cara, quer eu... Quer pôr a mão pra ver o que quer? Eu poderia... A alface? Uhum. Aham. Você quer alface? Não. Ai! Tá, ó, vamos lá. O quem tá me ouvindo? Até esqueci já quem tá me ouvindo. O Ian. Uhum. Ian, é o seguinte. Pega... E faz você as coisas que precisa de passar faca, passar garfo, essas coisas, você vai fazendo, entendeu? Agora, o que você não consegue fazer, quer dizer, o que eu consigo e o Caio consegue fazer... O Ian tá pedindo pra que eu ligue o fogo. Mas, tá, então liga. Não quer tentar? Como que eu vou tentar? O que eu tô segurando? Calma, João Vitor. Você tá no sal. Não. Ah, deu certo, calma, aqui mesmo. Deu certo. Mas jogou bastante sal já. Foi, boa. Foi o quê? Tô assim, ouvindo o cheiro de... Tô ouvindo o barulho de fogo. Boa, Ian! Hã? Ah, tá. Quê? Só guia a carne, Ian. Quê? Não tô... Não, estou falando com você. Ele quer que joga carne. Ó. O Ian. Não o tô Ian... falando com você. Não o tô. João não tá falando comigo. É, você eu quero que você se lasque. Isso aqui é o quê? Hambúrguer? Ó. Eu acho que o João tá bravo comigo. E aí, como tá? Que por quê? É. Quer que eu fale alguma coisa pro João? O Ian vai ser o cozinheiro. Do vídeo. Falou pra você ficar quieto. Bom, e eu? Quieto. Mas quieto, a única coisa que eu tenho que fazer é falar. Gesticula, porque eu não escuto. Você não... Ah! Não quero falar com você. Ian, dei o pão. Você vai fazer o pão? Tá. O Caio pegou outro pão que tá na minha frente. Não, tá aqui. O que o Caio pegou o pão? Onde eu tô? O que eu vou fazer agora? Dá alguma coisa na minha mão pra fazer. Ou eu espero? Eu vou esperar? Então vou esperar. Muito bom. O que eu faço? O Ian quer que você ache isso. O quê? Eu acho isso. Você acha isso? Ó, você não quer mais falar. Você, ó, blá, não quer mais. João Vitor não quer falar comigo. Nossa, tá quente! Nossa, meu Deus! Ai, que pão quente da desgrama. Pô, se eu estiver chegando perto do fogo, me fala. Ah, foi mal, cara. Não sabia não. Ó, que tá acontecendo? Eu tô ouvindo... O que tá acontecendo? O que o surdinho tá fazendo? O que eu tenho na minha mão? O que é isso? O que é isso? Tomato. O que é isso? Ian está fazendo bolas de carne. Tá fechado. Fechado. Abre. Ah, tá. João Vitor. Um hambúrguer ou dois? Alface fez meu dente. O Ian tá fazendo malabarismo com a carne. Não, hoje. Fica aqui, ó. Limpa a mão. Posso ver mais um? Opa!
Cara, eu não gostei de ficar com o papelzinho. Eu não gostei de ficar sem o papelzinho. Olha aqui, olha aqui. Tá muito bom. Tá. Sente o cheiro, sente o cheiro. Calma, calma, calma. Ai, que bom, não senti nada, mas tá bom. Quer um queijo? Hã? Um queijinho? Não. Certeza? Deixa eu passar um Deixa eu passar o molho. O Ian pediu. Deixa eu passar o molho. Não consegui abrir. Só colocar ali o molho. Cadê a mangueira? Só tô limpando minha mão nesse vídeo. Cadê a mangueira? Love it, yeah. Cara, o que eu faço agora? O que eu faço? O que eu faço? O que eu faço? Entendi. O que eu faço? O que eu mas faço aqui? Ah, tá, entendi. Fica parado aqui. Ah, tomar no teu cu. Segura o sal, segura o sal. Eu vou salgar tudo. Não, não, João. Eu tô fazendo um molho. O João tá jogando. Nossa. Oh! Ah! Chute. Cadê o hambúrguer? Posso comer um pouco disso aqui? O Ian tá falando que já deu tempo dele ir embora. Ele tá falando que 2 minutos acabou o lanche. Ai, que otário! Acho que eu cortei meu dedo. Mano, minha mão tá sangrando. Não, então tá. E aí, a gente vai ter isso aí ou não? Cadê? E agora, o que eu faço? O que eu faço? Daqui, deixa eu tacar o molho. Deixa eu tacar o molho. Cadê? O Ian tá perguntando se você quer colocar alface ou não no lanche. Ah. Pode colocar. Pode colocar. Pode colocar alfacinha. Alfacinha eu gosto. Alfacinha show, alfacinha 10. Todo mundo aí em casa coma alface. Ficou bom. Show? Acabou? Acabou. É isso? Peraí. Finalizamos? Seu chefe? O que a gente vai fazer agora, gente? Agora a gente vai andando. Olha, putz, grila, cara. Esqueci que eu tô na casa de alguém. Ele veio, sabe o que ele fez? Um sorriso de ketchup. Você tá achando que você tá onde? No Five Guys? Cara? Pode tirar essa caceta aí. Tira. Tira o bagulho. Você não escuta? Tira. Rapaz, que alívio, hein? Parabéns aos três. Opa, obrigado. Eu participei bastante. Já prêmio participação. Cara, eu tomei as regras. Vamos descobrir o ponto do chefe? Vamos ver como é que... Eu não estou muito acostumado com esse tipo de esse blend. Pelo que eu vi, o chefe foi bem, tá? Eita! Olha aqui, ó. Até pediu um hambúrguer. Nossa. Não comeu nada. Não
trufadinho. Vamos ver de sabor, né? É. Não, o sabor é mesmo. Todo um... Olha ali. Foi o João que salgou, né? Ó, quando você participou lá na toca lá, eu fiz um lanchão pra você também. Vamos ver, vamos ver. Eu gosto de salgado, cara. Nossa, salgadinho. Que delícia. Nossa. Ah, essa lambidinha no beiço aí, ela... ele quer sorrir, não quer mostrar. Ele quer sorrir, não quer mostrar. Mano, eu juro, eu juro. Não é pra render, não é. Tá absurdo, velho. Tá absurdo. Ai, ai, o diretor vai provar. O diretor sub 13. Passou no sorriso. Foi pra alegria. Nossa, mandou uma alfação junto, gente. Nossa, mandou alface ela pra dentro. Eu falei, você não queria pôr alface? E aí? Derreteu esse cheddar safado, esse né? Hambúrguer tava no ponto, safado, né? Esse hambúrguer tava no ponto, né? Nota 10, 10. Delicinha. Aê! Delicinha? Delicinha. Não, é melhor que aí, tá comendo mais. Delicinha é melhor que muito bom. Delicinha é muito bom. Que porra, pelo desempenho, olha lá, olha o presente. Eles merecem um prêmio de... Dinheiro? R$5. Ele com essa caceta. O melhor refrigerante. Cara, a água eu pego da torneira. O top 10, o top 2 e o top 4. Palminha, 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 palminha. É palma na Puta, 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 puta